Fala pessoal, começando o Indie BR em 5, seu programa de jogos brasileiros aqui no Drops de Jogos. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor-chefe do Drops de Jogos. Hoje nós vamos falar sobre Aritana and the Twin Masks, um jogo que ainda vai chegar para as novas plataformas, mas que chegou em 2019 para o Xbox One. E é uma continuação do Aritana e a Pena da Árpia, só que saindo daquele gameplay 2D e entrando para gameplay 3D com cooperação com novas temáticas. Foi muito marcante o lançamento desse segundo Aritana pelo Persis Dwight fazer um balanço do primeiro jogo e explicar para a audiência, por exemplo, que ele não foi um sucesso comercial, mas ele foi um jogo muito pirateado, foi um jogo muito falsificado, que era uma expectativa que ele não aguardava. E ele resolveu refazer esse projeto do zero, e é muito interessante como o desenvolvedor ele absorveu algumas críticas e trouxe aí algumas ideias mais sofisticadas para esse segundo capítulo da série, primeiro lançando ele para o Xbox One. Foi lançado numa live, num lançamento bastante badalado no ano de 2019. E é um jogo que recebeu algumas críticas, mas ele tem um visual, uma ambientação muito aberta e muito clássica aí de jogos de aventura que você tem em três dimensões, e é mais um passo do pessoal do Ike de desenvolver esse projeto e aprofundar um pouco as histórias do índio da tribo Ipi, que eles já falavam essa história no primeiro jogo. E aí nesse segundo jogo eu sinto que eles conseguiram fazer algumas coisas que eles não tinham conseguido fazer no primeiro, devido a limitações técnicas, limitação de escopo. Esse jogo ele amplia um pouco e mostra como sim a gente consegue fazer jogos brasileiros de qualidade e jogos que lidam com temáticas até bacanas, como é essa questão do indígena, como é essa questão das pessoas nativas aqui dentro do Brasil, ou seja, é um tema de uma cultura tipicamente brasileira, e é muito bacana como isso foi desenvolvido nesse segundo capítulo. A gente espera que saia para outras plataformas, que se expanda um pouco. A gente sabe da proximidade da Dwike com a própria Microsoft, o que possibilitou esse lançamento exclusivo primeiramente para Xbox One, mas a gente está ansioso também para ver como vai ser a chegada desse jogo em outras plataformas. Estão gostando dos vídeos? A gente pede para vocês, se vocês puderem ajudar financeiramente com drops de jogos e iniciativas como o Indie BR em 5, a gente pede se vocês podem colaborar com a partir de R$ 3 na nossa campanha de crowdfunding no padrim.com.br/dropsdejogos. Se você não puder ajudar financeiramente, não tem problema. A gente pede que você curta o vídeo, compartilhe no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, nas suas redes sociais e que você assine o canal ativando a notificação. Obrigado pela atenção e até mais, seus bonitinhos!